Espero que esteja gravando direito. Chegando aqui mais de carpe jump. Faltam dois níveis para chegar no limite do jogo. Eu já tô na Expert League, que é a liga que você joga quando termina o jogo e ainda não foi liberado ligas novas. Então você tem Expert League 1, 2 e 3. Já tô na 3. Quando eu chegar até o limite do jogo, que é o nível 89 da Magikarp, eu já vou conseguir terminar ela. Aí enquanto não libera um update, você vai jogando eternamente na Expert League. Só que como o limite último é 89, você fica, em vez de experiência, você ganha suporte candy. Quer dizer, aumenta experiência de suporte candy, digamos assim, até encher a barra e você ganhar um suporte candy. Isso aqui às vezes a gente pede dinheiro, esse evento, então eu não vou pegar não. Ainda tô no nível 76, tenho que chegar até 87 para poder ir pra liga. Pelo menos essa Expert League 3, que é a que eu tô, ela vai até, são 15 fases, eu já tô conseguindo passar até a décima. Então quando eu chegar até 89 eu consigo passar as 15 que tem nessa. Vou pegar um item aqui do Mudkip. Aqui eu posso pegar dinheiro para aumentar o poder que as comidas e os treinamentos dão. Aumentar um pouco essa comida. Dinheiro acabou. O treinamento também. Esses aqui são os suportes que eu tenho. Na verdade, é uma parte deles. Vocês não estão vendo, mas eu tô tendo que lidar com dois gatos aqui que estão querendo subir em cima de mim. Pelo menos cheguei em 1G finalmente. Vou ver se eu termino esse treinamento para usar Piplup e depois usar o Slowpoke para restaurar Piplup. Assim eu consigo fazer 9 treinamentos de uma vez. Aí como eu já tô com 0 de treinamento, eu uso pro Piplup, que ele vai restaurar os treinamentos. E eu posso usar o Slowpoke para restaurar o Piplup. Então uso esses 3, aí quando acabar os 3 eu posso usar Piplup de novo. Bom, estou fazendo essa transmissão aqui ao vivo no Twitch. Depois eu vou fazer o upload dela no YouTube. Então se você puder se inscrever lá no canal. Eu ainda não tenho uma URL toda bonitinha, tipo youtube.com/rodrigamer, mas é só digitar o bit.ly/rodrigamer, o link que eu criei, ele já vai direto pro canal. Isso considerando que vocês não estão vendo isso aqui no YouTube, né? Afinal, se vocês estão vendo no YouTube, vocês já conseguiram chegar lá. Isso foi só um teste para testar o game live do Galaxy. Então, aparentemente está funcionando. Depois eu vou verificar se está funcionando mesmo. Pretendo fazer outros vídeos aqui no
usando a Game Live do celular para mostrar outros jogos mobile, beleza? Então é isso, até a próxima.